Olá, eu sou a Sónia dos Delphi Scenes. Hoje trago-vos esta salada de melancia, pepino e queijo feta. Vão ver que é uma salada bem refrescante para estes dias quentes e super fácil de se preparar. Vamos lá? Numa taça pequena, vamos colocar 3 colheres de sopa de azeite, 3 colheres de sopa de xarope de agave, 1/2 limão e vamos temperar com sal e pimenta. Mexemos bem e reservamos. Numa saladeira ou numa taça larga, vamos colocar uma cebola laminada, um pepino em cubos, 1/4 melancia em cubos e vamos juntar queijo feta também cortado em cubos. Regamos com o molho preparado previamente . Polvilhamos orégãos e envolvemos bem. Se desejar, junte mais um pouco de queijo feta em cubos, regue com mais um pouco de molho e polvilhe orégãos. Bom apetite! Se gostaram desta receita, não se esqueçam de subscrever o canal para não perder as próximas.